Eu gostaria aqui, seu prefeito, de agradecer, que é momento de agradecimento. Por quê? Porque nós, todos os vereadores dessa região, sempre cobrava esse calçamento. Nós sabia que toda vida, quando se aproximava uma próxima campanha, ou depois de uma campanha, sempre um político, vamos calçar. E agora, o prefeito Edinaldo. Primeiro, ele asfaltou aquela rua principal do Alto da Gangorra. E agora, ele está dando a ordem civil de todas as ruas do distrito José de Alencar. Isso é importante. Tanto o Alto da Caixa, como o Alto da Gangorra, vai ser contemplado com esse benefício. E eu gostaria aqui, Marcelo, também de agradecer de público em o senhor estar mantendo um benefício muito importante para a nossa comunidade, que é o atendimento primeiro de terceiro turno, que é o atendimento médico noturno aqui na nossa região de Alencar. E isso para nós é uma satisfação muito grande, motivo de alegria, de agradecimento. Sabemos as dificuldades que a Secretaria de Saúde e a gestão passam por recurso, mas doutor Marcelo, com a sua competência, está mantendo esse serviço. E queria aqui parabenizar de povo. E agradecer também ao senhor prefeito por ter colocado uma ambulância zero quilômetro na nossa região para atender toda a nossa região, que era uma reivindicação antiga. Eu gostaria aqui também, senhor prefeito, nesse momento, de agradecer ao doutor Tássio, que nossa sede de Alencar, graças a Deus, nós não temos problema hídrico, mas estava tendo um problema na caixa, e com a competência que tem a equipe do SAIA, já foi resolvido. E aqui, doutor Tassi, fica os meus agradecimentos em toda a comunidade, que era uma reivindicação antiga dessa comunidade. E um abraço a todos.